Ferrara. Allô, le passage est de son Ricardo Jardim de son chute de forme. La vie importante de Guilherme Serra. Olha l'autre. Aí o garoto. Olha o garoto agora. Assume um pouco mais uma equipe que veio. Olha aí, ó. A torcida pede que está vigésima na sétima. A Marica deu a dia. É do seu santo. A mapa para a raio. A mapa para a galidade aqui. Agora sim. A volta na porta. Agora é mais uma recalcada chuva. Agora é mais uma recalcada chuva.